Desafios do Batman Guerreiro, torneio Beyonder. E aí galera, hoje o bagulho vai começar a ficar sinistro, hein? Quem tá acompanhando o torneio aqui no canal, sabe que os universos que perderam seus representantes nas batalhas foram completamente infectados pelo gás do riso, ou dominado pelos pesadelos do Barbatos. Então, para salvar alguns desses universos, visando manter alguns lutadores aí para as próximas temporadas do torneio, ao mesmo tempo que promovia mais entretenimento nas realidades, o Batman Kirri sugeriu um desafio com algum representante de um universo que tenha sido detonado por ele, pelo Barbatos e pelo Beyonder. E caso ele consiga vencer as tarefas, o universo terá o gás do riso retirado de sua composição. Ou seja, vai salvar geral, mané. E se tal universo foi dominado aí pelos pesadelos do Barbatos, a galera vai acordar, mano. O protagonista receberá a ajuda de qualquer personagem aí que vocês escolherem. Mas se esse ajudante morrer, cara, ele tá fora do torneio, seja nessa temporada ou na próxima, porque ele vai ter morrido mesmo. Então vamos ao 20º episódio do torneio Beyond. Conheçam os desafios que irão acontecer a partir de agora. Antes de cada episódio, eu sempre irei fazer 4 votações aqui na comunidade do canal. Vai aparecer pra vocês aí, às vezes, no mural, igual costuma aparecer os vídeos. Aí é só vocês votarem. Bem, vamos lá. A primeira votação vai ser pra vocês escolherem um universo detonado que vocês gostariam de reviver. A segunda votação, vocês escolherão um desses personagens presentes no universo. E será de acordo aí com os pedidos da primeira votação. E esse irá representar o universo no desafio. E nos comentários dessa postagem, que vocês vão escolher algum dos personagens daquele universo, vocês também terão que comentar o nome de alguém que vocês gostariam que ajudasse ele. E de qualquer universo, mano. Qualquer universo. Pode ser Rick Morty, pode ser Toy Story, qualquer universo que você escolher. Se tiver muita curtida o seu comentário. Lembrando que nessa postagem da votação, eu vou colocar escrito ali também o perigo que os personagens terão que enfrentar. Então, escolham bem. Terceiro, depois que vocês já escolheram lá o personagem daquele universo pra representá-lo, no terceiro vocês vão ter que escolher alguém pra ajudar ele. E será de acordo com aqueles que mais tiveram curtidas na postagem anterior. Lembrando que eu sempre colocarei os perigos do desafio também na postagem, tá? Pra vocês poderem escolher bem também. Escolham com sabedoria, porque também pode ter aí a derrota dos personagens, caso eles não consigam sobreviver, né, mano? E aí não vai ter o universo revivido é nada. E o quarto é que vocês votaram em um campo pra acontecer o desafio. No início dos desafios, até eu montar 5 cenários aí, pelo menos, ainda não vai acontecer a votação do local da luta, porque eu vou ter que preparar vários cenários, né? Então vamos com calma. No início eu que vou escolhendo, porque vai ser de acordo aí com a minha criação dos 3Ds. Mas aí depois que já tiverem 5, eu vou botar aí pra vocês escolherem. Lembrando que tudo faz diferença. Por exemplo, lá na luta do Sonic versus Flash, se tivesse acontecido na Terra, muito provável que quem teria vencido aquela luta seria o Flash e não o Sonic. A luta foi em um lugar pequeno, o Sonic destruiu o campo, o Flash não voa, e se voar, obviamente não vai ser com a mesma velocidade que o Sonic quando tá com as esmeraldas. O Flash tem que virar um helicóptero ou sei lá o que. Então o Sonic venceu, mas caso o ambiente fosse outro, tudo podia ser diferente. E a ajuda que vocês vão escolher pode mudar o resultado também. Por exemplo, no primeiro desafio teremos zumbis, e eles podem infectar o protagonista do desafio se o mesmo for mordido. Então, por exemplo, a escolha ideal seria um personagem que não pode ser infectado, ou que seja rápido bastante para escapar aí dos zumbis. Todo mundo sabe que eles são lentos, a menos que sejam os do Guerra Mundial Z. Assim como teremos o Siren Head, que pode manipular mentes fracas, ou mentes mais comuns, enfim. Então o ideal seria escolher alguém também que pudesse resistir a esses leves controles mentais. E agora vamos ao principal ponto do desafio. Nele, o personagem principal terá que reunir 5 esferas, aquelas as quais o Beyonder mostrou, só que um tamanho muito menor. Se o protagonista conseguir todas, aí o desafio será completo e o universo dele será revivido. Então se liga aí quais são as esferas e como consegui-las. Esfera roxa está escondida no campo, e ela só pode ser atraída quando a azul e a vermelha são unidas. Esfera azul surge ao eliminar 10 criaturas ou inimigos. Assim que ela for pega, alguém que ganhou aí na votação pra ajudar vai surgir no campo. Esfera vermelha, essa tá no ajudante. E pra consegui-la, o protagonista vai precisar convencer esse aliado a lutar ao seu lado. Qualquer gesto de ajuda vai desbloquear a esfera vermelha. Existem duas maneiras desse ajudante também sair vivo do desafio, que eu acredito que muita gente aí vai querer isso. Uma é esperar o protagonista do desafio morrer, e a outra é ajudar ele a vencer todos os desafios. Cabe ao ajudante escolher se ajuda ou se aguarda. Ou se mata o cara aí pra acabar. Esfera amarela. Essa vem no adversário que vamos chamar aqui de boss. Todo mundo que joga um joguinho aí sabe que é boss. É tipo o chefão da fase. É o cara mais poderoso que o protagonista vai enfrentar. Depois que conseguirem essa esfera, a escuridão vai reinar no campo. E dificilmente sem uma luz eles conseguirão enxergar alguma coisa. Depois que a esfera amarela ser adquirida, também o Batman que ressurgirá. Esfera verde. Essa só é adquirida quando o protagonista consegue ganhar aí o Batman King. Então eles vão precisar vencer o cara no final do desafio. Óbvio que não será aquele Batman King com aqueles poderes absurdos que ele mostrou aí na luta que eu fiz contra o Beyonder. Ele não vai ter a força Manhattan, vai ser o Batman King normal, com gás do riso e as habilidades comuns que ele já tem.
Entre as criaturas e o boss que serão escolhidas pelo Batman que ri, temos as seguintes. Zumbis, esses não correm muito, mas o problema é que se eles morderem ou arranharem, o protagonista ou o alvo será infectado, se transformará. Dementadores, são espécies de fantasmas que sugam a memória e a alma do alvo. Sua drenagem de alma é meio lenta, né, cara? Mas ela não precisa ser contínua, ou seja, ele pode passar a sugar um pouco, passar a sugar de novo, e quanto mais ele agir, mais ele vai sugar. Demônios. Esses são extremamente fortes, porém se movem lentamente. Não tão lento quanto os zumbis. Resistir a um soco é quase impossível, pelo menos para um humano comum. O Hulk, por exemplo, aguentaria facilmente. O lado bom é que eles não infectam o alvo, e vêm em menos quantidade. Alienígenas. Esses podem controlar a mente do alvo, caso entre em contato. Ou seja, se o protagonista encostar nele, em um alienígena, pode ser que o alien consiga controlar a sua mente. E uma parada importante é que eles consomem o coração dos humanos comuns. Se não for humano comum, ele só vai levar o protagonista até o boss. Creepers. Essas criaturas foram extraídas do Minecraft, e ao se aproximarem, elas explodem. E apenas uma explosão já é suficiente para matar um protagonista. Caso vocês tenham sugestões de monstros, falem aí, comentem, que futuramente eu posso adicionar na lista também, galera. Entre os boss, a gente vai ter aí principalmente criaturas da Creepypasta e do Monsterverse. E entre os que já estão selecionados aí pro desafio, a gente tem os seguintes. Siren Head, criatura extremamente poderosa, que quando emite o som pela sirene pode controlar qualquer um que tenha mente mais comum, mais fraca. Além de possuir super velocidade e diversos outros atributos de ataque. Kong, gorila gigante com mais de 100 metros. Godzilla, espécie de réptil com mais de 100 metros também, e que pode lançar rajadas de energia pela boca, além de possuir uma habilidade chamada pulso atômico, que é semelhante a uma explosão nuclear. Cartoon Cat, mano, essa entidade é sinistra. Dificilmente ele vai ser colocado aí pra alguém enfrentar. Vai ter que ser alguém muito poderoso, por exemplo, o Alien X é um que conseguiria enfrentá-lo. O Cartoon Cat pode se transformar em qualquer coisa, quebrando totalmente as leis da física, além de apagar as próprias informações. E a parada mais interessante é que ele pode manipular a realidade. Ou seja, ele pode criar um buraco negro ali, mano. Aí o bagulho vai ficar doido. Sonic SZR. Esse possui todos os poderes do Sonic, mas também pode voar, assim como respirar no espaço, manipular a matéria e controlar mentes. Esses são os chefões aí que a gente tem por enquanto nos desafios, e que serão escolhidos pelo Batman aqui. E se você quiser outro, mané, comenta aí. No primeiro desafio teremos aí o Sub-Zero representando o universo do Mortal Kombat, cara. E de ajudante foi escolhido Hulk. E o campo será uma cidade pós-apocalipse. As criaturas que teremos em massa serão os zumbis. E o boss é o Siren Head. Será que o Hulk aceitaria ajudar? Será que ele aguentaria as habilidades dos adversários? Ou simplesmente mataria o Sub-Zero para poder voltar logo pro seu universo? Lembrando que se ele morrer em batalha, não vai poder estar em uma futura temporada ou ajudar o Doutor Estranho nas lutas. Então que se inicie os desafios de resgate universal do Batman que ri. Galera, quem vem me ajudando aí, compartilhando, comentando, dando ideias, pô, muito obrigado, mano. Continue me dando essa moral aí. E quem não ativou as notificações, ativa aí que a parada vai esquentar, moleque. Valeu, galera, e até o próximo vídeo.